eu resolvi, eu gostei de brincar de moinho. Então eu resolvi fazer um desafio com a produção e ele aceitou. A gente vai vários feitos de experiência, vamos ver quem ganha. E depois eu vou colocar a Nina, a Nina quer brincar de moinho. Vamos começar. Mais uma produção. E a Bel já quer ir pro trapézio. Vai, produção. Você vai, mãe? Agora a revanche pra terminar. Vai, produção. Incentivar a produção a fazer mais vídeos com a gente. Até os próximos. Um beijo no coração de cada um. E tchau, tchau. Dá like!